nós podemos pegar e considerar uma circunferência, porque a circunferência sim garante 2 metros ao meu redor e não um quadrado, porque essa diagonal aqui do meu quadrado vai dar mais de 2 metros. Quando eu considero a circunferência, estaremos trabalhando com triângulos equiláteros de 2, 2, 2. Ou seja, se pegarmos aqui e fazermos uma circunferência, agora sim, todos estão a 2 metros um do outro, onde esse ponto é a intersecção da circunferência deste ponto pela circunferência deste ponto. E assim, nós teremos, ao invés de 9 fileiras, nós teremos 11 fileiras. Porque a distância não é mais de 2 metros, e sim de raiz de 3, que é aproximadamente 1,71. Então, teremos 11 fileiras. Ah, professor, mas você vai perder aqui. Ao invés de ter 6, vai ser 6, 5, 6, 5, 6, 5. Mas eu vou ganhar 2 fileiras. Com 6 e 5, 11. Eu perco 5 e ganho 11. Ou seja, aumenta 6 alunos dentro da sala de aula. Teremos, neste caso aqui, então, 60 e... 60 alunos? Vamos conferir isso aí? Eu acho que é 61. 11, 22, 33, 44, 55... É 61, porque a última fileira é de 6 e não de 5. 61 alunos. Amém.